Olá galera do canal do Dom, mais um vídeo pessoal. Galera, vocês viram a gente instalando esse cooktop aqui. E nesse vídeo pessoal, eu vou falar aqui uma dica. Caso aconteça com você, você pode achar que o cooktop quebrou ou deu algum curto. Pessoal, quando a gente compra um produto assim, né, a gente quer ter todo o cuidado possível e às vezes a gente exagera no cuidado, né. Então, ó, logicamente você tem que estar sempre deixando limpo aqui os queimadores, né, bem limpo, ó, tudo sempre limpinho aqui, ó. Aqui tem uma gordurinha aqui porque não foi limpo mesmo pra fazer o vídeo, né. É só pra mostrar pra vocês que o importante é sempre estar aqui limpo aqui dentro, aqui na parte do queimador do elétrico também. E o excesso de cuidado é isso aqui, ó, galera. Quando você tira aqui para fazer a limpeza, né, o que acontece? Se você tirar essa borrachinha, você pode tirar ela para limpar por baixo, mas você não deve passar coisa molhada por cima sem aqui estar vedado, porque senão o cooktop vai ficar com aqueles estralos, né? Tipo esse estralo aí para acender. Ele vai ficar com um estralo, pac, pac, pac. E pode ser umidade aqui dentro, ó. Então se você tirou essas borrachinhas e limpou por cima, ou se você foi lavar essas borrachinhas e colocou aqui ela úmida, vai dar umidade e vai ficar com esse defeito aí, como se fosse um curto piscando, né? Então, essa é a dica de hoje, esse vídeo rápido aqui, para que você que tá com esse cooktop aqui, aconteceu isso, qual é a solução? Se tá acontecendo isso, você tira tudo aqui, ó. Tira as borrachinhas e pega um secador e fica secando e faz o teste de colocar na tomada de louça e ver se ele vai continuar, tá bom? Esse é o vídeo de hoje, valeu!